Hello, Charmian. Nice to meet you. It's a pleasure to see you here. Yes, I brought you a little present. All right, great. Thank you. You have a look at that for me? Yeah, we will. We're now breaking the seal and opening the specimen container. Why is it important to document every time you open it and close it? Well, what we're trying to do is to preserve what we call a chain of evidence. Here's the glove. It belongs in there. Yeah. Can you hold it down a little so I can see in there? The atomic force microscope is an instrument which can give you some data about the topography of your sample in three dimensions. With a very high resolution, depending on the material you are looking at, you can get atomic resolution. What is beautiful for biology is that it works in the liquid. So that's very interesting, especially when you compare with techniques like electron microscopy, where you get very high resolution, but you need to dehydrate your sample, and you need also to coat very often your sample, or freeze your sample, or dye your sample. Here with an atomic force microscope, again, you get very high resolution in three dimensions, and you don't need to stain or coat or freeze your sample. So what is the experiment you're doing right now? Which we cut a little piece of, material, and we are going to let it dry in air and see if the material change in structure, stiffness, hardness, or whatever. We're going to see if you can see any change. Well, there are a number of popular theories as to what implants might be used for. For example, some think they could be tracking devices. Others think they might be behavior modification devices. Some think they could be chemical detection devices for what chemicals in our environment accumulate within the body. Bubbly down in there, and I don't know what that is. You might be interested to see it. Back in the serum. Why don't you take a look at it first? Does it look like it has more color? Nah. You're a little bit higher mag. Why don't you turn the mag down a little bit and try to get it. We had the object in water, and we're concerned that something is happening to degrade the membrane. And it looks like some bubbles appeared where the object was covered in water. And so we've taken some micrographs just at low magnification. It's 1063x. So these micrographs are 63x. And there's a bunch of bubbles that have formed. And Dr. Lear claims that these things don't exist when this object is covered in serum. So then we replaced the serum, or we replaced the water that it was in with serum, and now we're trying to take a time lapse of that as time goes on to see what happens to the material. And if it is indeed human tissue, would it get hard, or would it stay soft, or what would it do? It will stay soft, pretty much. We'll see that it's not as wet, of course, but it should stay soft, squishy a little bit. Wasn't strange. There before. Wait, they weren't there? No. Did you look at it like this? Well, actually, we didn't look at these. So, have you seen this kind of a pattern with any other kind of material? Is this an unusual pattern, a common pattern? In biology, I've never seen really this kind of pattern. I would guess that people who work on material science can see this kind of structure on some metal, maybe. But in biology, I've never really seen anything like that. Never. So this is the next one in the sequence. Just zoomed in on this area right here, showing the bubbles. See that? Okay, then the next one is where we replace the water with serum. It looks like this. So I'm going to lay these two next to each other. This one's at slightly higher magnification, so it's not a one-to-one comparison. I have my own personal opinion. I think that these are genetic monitoring devices, and
I believe that there is a signal which is both going in and coming out. And I also believe that the human race is now and has been undergoing for some years, a genetic manipulation, and that the children born within the last, let's say, 40, 50 years are not the same human beings that were born prior to that. Tá aí, vocês viram essa análise do material, Pedro? É, como está dito aí, uma coisa surpreendente, né? Surpreendente. É, como é que você, explorando um pouquinho mais o porquê dessas coisas, né? A gente já falou que essa questão do implante, né? A comunidade espírita já tinha numa literatura do Divaldo, e agora, né, nós temos, principalmente através do Robson Pinheiro e outros, toda uma demonstração de que nós sabemos que, do ponto de vista de um desenvolvimento intelectual, né, o desenvolvimento moral vem um pouco depois. E há toda uma continuidade na vida, né? Há todo um processo de... É um processo, a vida é um processo. Então ninguém dá saltos, até se dá na medida em que você completa o seu nível. Então nós vemos aí inteligências como aqui na Terra, fabricando armas, processos de controle das outras pessoas, né? Fazendo testes, aproveitando momentos de guerra. Quer dizer, a gente já tem todo um histórico complicado e pesado nesse sentido. Como é que você vê esse processo? Há alguma preocupação deles conosco? Como é que você vê isso daí? Bom, naturalmente que eu vejo que existe uma preocupação alienígena em conhecer o corpo humano, em conhecer a nossa maneira de se portar, em conhecer, enfim, mais a respeito de nós. Mas o nosso trabalho aqui é extremamente científico. O que nós estamos tentando primeiro é saber se esses implantes podem ser considerados alienígenas. Existe uma informação através da regressão sob sono hipnótico, informando que foi abduzido. Existe a informação também de que houve um implante. Existe também a informação através de raio-x, de ressonância magnética, de que tem um corpo estranho dentro do corpo e metálico que precisa ser retirado. Esse material, uma vez retirado, nós precisamos analisar a constituição orgânica dele, se é humana, se não foi algo desenvolvido pelo próprio corpo. E ainda na parte orgânica, se esse orgânico é um orgânico humano. Mas além da parte orgânica, existe também o conteúdo metálico. Então nós precisamos saber, através de análise metalográfica, que nós não mostramos aqui, porque naturalmente não há tempo, se a composição daquele metal, ele é facilmente encontrado na Terra, se tem algum componente que poderia mostrar alguma outra coisa. Entretanto, nós não fizemos como, por exemplo, se pensa, isso aí não existe ainda a capacidade científica para isso, para nós sabermos o conteúdo de memória desse material. Tá. Exemplo, se ali tem uma camada metálica, se essa camada metálica está, através de um prolongamento orgânico, fazendo uma conexão através da rede nervosa com o nosso cérebro e captando dele uma série de informações e armazenando dentro de um conteúdo de memória metálica para uma transferência posterior a algum receptor alienígena, isso nós não conhecemos, porque nós precisaríamos ter uma maneira de decodificar esse chip com memória. Isso nós não foi possível ainda. Se um dia nós conseguirmos detectar isso, então nós poderemos dizer que efetivamente é alienígena, porque nós aqui ainda não conseguimos construir nada semelhante. Tá. Então a nossa análise, ela é feita em cima de coisas biológicas, é uma análise biológica e uma análise metalográfica, para verificar se nós estamos pisando em solo palpável. Nós precisamos saber se realmente é alienígena, se não é algo desenvolvido pelo próprio corpo. Do ponto de vista espiritual, os espíritos informam que esses seres estão encarnados e fazem implantes no homem.
Eles estariam encarnados. Encarnados e fazem implantes. Às vezes... Encarnados como assim? Às vezes são entidades que estão encarnadas em corpos menos materiais, assim como informa Kardec em sua literatura. E que você traz nos seus livros. E que nós trazemos nos nossos livros, por orientação do Yoshua Ben Nun. Então vamos fazer o seguinte, nós vamos prosseguir com esse tema no nosso próximo e último bloco.